There's a light here, you can use this level. Lema, tranquilo. Vocês jogam bem também, gente. E não merecem isso. Bora vender a morte de vocês. Bora lá, cara. Bora matar os amigos lá. Eu vou cair nessa mina aqui, tá? Eu vou cair nela. Essa aqui eu tenho. Vai, Rafael, confio em você. Ah, Rafael.
Deixa o like aí, Pedro.
Tô aqui.